E aí, galera, beleza? Comprei aqui uns adesivos aqui para colocar na roda da Phaser que eu tô pintando. Chegou agora, galera. Aí eu resolvi mostrar para vocês aqui, fazer um box aqui dele. Aí é primeira vez que eu compro desse adesivo aí. Resolvi mostrar para vocês aí. Tá tudo fechadinho aqui, ó. Chegou agora. Vamos ver se é o que eu pedi mesmo. Vamos lá. Vamos abrir aqui. A Phaser 250. Tô pintando as rodas aí. Aqueles adesivos refletivos. Vontade que dá é de sair rasgando esse papel tudo aqui, né? Mas dá o mesmo, às vezes rasga o que não pode. Vamos lá. Tá preso aqui ainda. Tem mais uma coisa aqui dentro. Só papel. Aqui de lado. Papelão para dar uma reforçada. Tá aqui, ó. Os adesivos. Vamos abrir aqui para ver. Pedi azul, galera. Pedi com os frisos azul e a escrita branca. Eles capricharam no canto aqui. Acho que nem precisava disso tudo. Muito bem. Aqui, galera, é o. Vou tirar uma pontinha aqui só para ver. Adesivo refletivo. Isso aqui, galera, é uma máscara de transferência. Que aí, aqui veio os quatro aqui, ó, da roda. Tá vendo? Aí que eu vou fazer, vou cortar aqui. Aí puxo a pontinha. Aí o adesivo vem colado aqui, né? Eu vou lá, colo na roda e depois só puxar essa máscara de transferência aqui, ó. Beleza? Os quatro da Phaser tá aqui. E vai mais quatro. E amarra. Aí, ó. Aqui, ó. Aqui tem um modelo aqui pra você seguir aqui, ó. Tá vendo? Tem aqui o manual aqui, né? Pra você colar direitinho. Falando aqui, né, os cuidados aqui, umas dicas aqui para você fazer a colagem, beleza? Deixa aqui de lado. Aqui me parece que são 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. É isso mesmo. Que lá tá falando que vem dois de reserva. Vamos ver se dá para ver aqui o tom do azul.
Vou ver se dá para ver. O tom do azul, galera. Só a ponte aqui, só para não perder a cola, tá? Bacana, vai ficar legal. Deixa aqui. Pá, pá. Os frisos da roda. E a amarra, que são dois em cada roda. Tudo certinho, galera. Agora resta saber se é de boa qualidade, né? Lá nos comentários, pessoal, gostou, tal. Aí é. Vou fazer um vídeo aqui, tá, galera? É mostrando, aplicando. Aí vocês conferem aí, tá? Para não perder. Beleza, galera? Unboxing do adesivo. Tá aqui. Chegou agora. Agora de noite. Eles entregam a loja Vini Story. Rasguei um pedaço aqui. Aqui. Beleza? Isso aí, galera. Até a próxima.